Nessa nova fase agora tem jogadores da Série A. Tinha só da Série B, né? Inclusive aqui do Vila Nova. As três pessoas que foram presas em São Paulo, né? Foram presas hoje, mas tem gente envolvida em pelo menos mais seis estados. Aos jogadores eram oferecidos até 100 mil reais por partida. E nem era preciso fazer um pênalti ou gol contra, não. Qualquer lance vale no esquema de apostas. Na segunda fase da Operação Penalidade Máxima, foram cumpridos 20 mandados de busca e apreensão em seis estados. E três pessoas foram presas em São Paulo. Com elas, a polícia apreendeu armas de fogo, granadas de fumaça e artefatos explosivos. Entre o material apreendido estão celulares, notebooks, computadores e vasta documentação. Todas as provas e indícios vão ser reunidos na sede do Ministério Público em Goiânia. Tem quebra de sigilo bancário. Existem inúmeras conversas armazenadas em dispositivos eletrônicos que foram arrecadados durante a primeira fase, próprios interrogatórios realizados é, com pessoas ouvidas durante a primeira fase, que foram mais de 20 interrogatórios feitos durante a primeira fase. Tudo isso somado é, nos levou, nos indicou o caminho para reforçar suspeitos dessas partidas. A operação do Ministério Público apura a atuação de uma organização criminosa suspeita de manipular resultados de partidas de futebol em jogos da Série A do Brasileirão e em campeonatos estaduais. Segundo os promotores, apostadores faziam propostas para atletas marcarem pênaltis ou receberem cartões vermelhos e amarelos nos primeiros tempos de cada jogo. Caso os jogadores aceitassem, era feito o pagamento de um sinal. Após a partida, se os jogadores cumprissem o combinado, receberiam o restante do valor. Na verdade, essas são as partidas que nós temos indícios, e aí demanda aprofundar, aprofundar e de que houve é, ou a solicitação, ou de que houve a promessa, ou de fato a entrega, de vantagem patrimonial indevida. O objetivo era conseguir altos lucros em apostas feitas em sites de casas esportivas. Usando ainda contas em nomes de terceiros para aumentar os ganhos sem chamar a atenção. São vítimas, inclusive, os atletas que são, que jogam corretamente e acaba que fica espalhada essa suspeição em cima de vários atletas. Então, atletas são vítimas, árbitros são vítimas, clubes são vítimas, federações, CBF. E até por incrível que pareça, a casa de aposta, porque tem prejuízo eventualmente. Entre os jogos suspeitos investigados pelo Ministério Público estão partidas da Série A, dos dias 5 de novembro, Santos e Havaí, Red Bull Bragantino e América Mineiro e Goiás e Juventude. No dia 6 de novembro, Cuiabá e Palmeiras, Santos e Botafogo. No dia 10 de setembro, Santos e Botafogo. Nesses jogos, os apostadores ofereciam de 50 mil a 60 mil reais a cada jogador por cada partida. Também estão sendo investigados jogos de campeonatos estaduais. No dia 12 de fevereiro, Goiás e Goiânia, com a oferta de 80 mil reais para que jogadores do Goiânia permitissem a derrota do time no primeiro tempo de jogo. Caxias e São Luís de Ijuí. No dia 11 de fevereiro, Bento Gonçalves e Novo Hamburgo. Luverdense operário de Várzea Grande. E no dia 8 de fevereiro, Guarani e Portuguesa. Nessas partidas, ofertas de 70 a 100 mil reais para os jogadores. Os investigados podem responder por crime de formação de organização criminosa, corrupção em âmbito esportivo e lavagem de dinheiro. Porque é crime tanto aquele jogador envolvido que solicita ou aceita vantagem devida. Para promover qualquer alteração de evento, não só resultado em um evento, em uma partida desportiva, tanto ele pode responder por crime, quanto quem o alicia, quanto quem dá ou promete essa vantagem. E agora, hein? Se não acabar com esses jogos, eles vão acabar com o futebol. Bom, o futebol, né? E, e o, o que é grave também é que muitos dessas, dessas, muitas dessas casas de aposta, elas financiam os times. São patrocinadores, São, são né? patrocinadores Às vezes, master, são os inclusive. os maiores patrocinadores é, dos times. Duas coisas me surpreenderam também. Primeiro é que tem jogador da Série A, que só tinha aparecido da B. E tem, e tem Mutreta agora esse ano depois do escândalo. Ah, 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 esse troço não, não acabou, não parou. E eles vão nos times com dificuldade financeira, né? É quase sempre. Com jogador, pegam os jogadores com salários atrasados. Que ganha pouco. Meu Mas pai. você viu que tem time grande metido aí também, né?